Fala aí galera, Jorginho aqui e hoje é o seguinte, eu tenho quase certeza que você que está vendo esse vídeo no momento do lançamento dele deve ter comprado esse teclado aqui, né, o Ryotaro Ghostwriter Prism, numa promoção da Terabyte, né, que colocou ele num preço bem acessível, pelo menos ao que parece, pelas coisas que ele oferece. E hoje é isso, a gente vai fazer um unboxing desse teclado aqui e ver, né, pelo menos ter uma primeira visão do que é que ele oferece. Vamos lá? Então galera, antes de passar para o unboxing desse teclado bonito, eu vou só falar com você que está aí vendo o canal pela primeira vez, que caiu aqui de paraquedas, que se você curte esse tipo de conteúdo, teclado hoje vai ter mouse para fazer review e unboxing, tem muita coisa de hardware aqui no canal. Então se você curte esse tipo de conteúdo, confia, se inscreve que vai dar muito bom. É só um botãozinho vermelho que está aqui embaixo, você aperta e que me dá uma força imensa para continuar aqui na produção de conteúdo. Então, sem perder muito tempo, eu já vou passar aqui para o unboxing do bichão. E primeiramente eu vou passar para os detalhes da caixa, né? A gente tem uma foto aqui do teclado com a logomarca da Ryotaro aqui, algumas referências, né? Aqui a referência ao switch Shell EMX, né? Aqui o Prism, né? Que é o RGB iluminação que tem embaixo. Olha aqui, ó. Basicamente tudo referência. Eu vou tirar essa partezinha aqui do canto. Bora ver se tem alguma coisa aqui atrás. Olha aqui, ó. Muitas referências ao Cherry MX. Esse aqui é o modelo Brown, né? Eu vou explicar um pouquinho mais pra frente sobre esse modelo. Olha aqui, ó. Bastante coisa aqui de informação na caixa. Nas duas laterais temos logomarcas da Ryotaro. Aqui em cima temos um pequeno, né, início de manual. Aqui atrás a gente tem mais referências. Olha aqui, ó, falando sobre anti-ghosting, sobre controle de mídia aqui pelo teclado. Aqui mais referências ao Cherry MX, portas USB que parece que tem no teclado. Bastante coisa. Mas vamos aqui para o que interessa mesmo. Vamos logo abrir aqui o teclado para a gente ter acesso a ele, né? Ao bichão. Tirou o lacre. Vamos abrir. Pronto galera, abrindo aqui a caixa, temos aqui uma proteção aqui de isopor, o teclado propriamente dito. Vou tirar ele aqui da caixa. Bora ver o que mais vem dentro aqui. Aqui tem um apoio, né, para pulso. Esse aqui é para remover keycap. Interessante que já vem na caixa, né? E aqui tem um manual que é meio grande, né? Acredito que para ser desse tamanho ele esteja em vários idiomas. Isso aqui vocês nunca leem, né? Vamos ser sinceros. Dificilmente vocês param para ler manual. Então, vamos se desfazer aqui da caixa. E agora sim temos acesso completo ao teclado. Eu vou deixar aqui de lado o manual. Essa ferramenta aqui para remover os keycaps eu vou deixar de lado. Eu vou tirar aqui. Isso aqui é um apoio para pulso. Material plástico. Logomarca da Ryotaro aqui do lado. Aqui embaixo tem uns pés aqui, é legal, né? De emborrachado aqui embaixo. E aqui ainda é plástico. Aqui ainda é plástico. E aqui a gente tem o teclado propriamente dito. Pronto galera, agora com o teclado em mãos eu já vou começar aqui com essa parte aqui do apoio de pulso, né, que é magnético, é legal, mas que não é uma coisa tão fixa, né? Olha aqui, se você tira o teclado para cá ele solta, se você puxa o teclado por aqui às vezes ele solta, então mais uma coisa para estar ali. É bom que já venha na caixa, ajuda, mas o ímã não prende super bem ele aqui. Isso não quer dizer que seja ruim, né? Então, vou dispensar ele aqui. Eu vou usar no dia a dia isso aqui. Mas o principal aqui é o teclado. O principal motivo de compra desse teclado são switches Cherry, né? Que são switches de ótima qualidade, reconhecidos. E os teclados que vêm com esse tipo de switch acabam sendo um pouco mais caros. Esse aqui eu optei por um modelo Brown.
É um modelo que tem uma resposta tátil mínima, né? Então você sabe quando acionou a tecla, diferente, por exemplo, do Switch Red, que você não tem essa resposta e aí a chance de um misclick é um pouco maior, né? E muita gente usa para jogar também, né? Esse aqui é mais confortável para quem vai jogar e digitar, porque você tem a resposta, você sabe quando você acionou a tecla, porque tem um bumpzinho tátil ali bem simples. Eu acredito, né, que esse aqui é o meio termo, ele não é zoadento como é o Blue, ele tem a resposta tátil, diferentemente do Red, então você sabe quando você acionou a tecla. A construção geral do teclado é interessante, né? Essa plaquinha daqui de baixo, onde ficam as teclas, isso aqui é em ferro, isso aqui parece ser alumínio. O restante me parece ser em plástico. Vou dar uma olhada aqui na parte de baixo. A parte de baixo é em plástico também. Os pezinhos emborrachados aqui. Isso aqui é interessante, hein? Olha aqui, esse controle aqui esse controle nesse ajuste de altura, ele fica aqui nessa posição. E repare que ele fica transversal à mesa, né, que você coloca. Então não corre risco dele fechar, por exemplo, se você traz o teclado para frente ou para trás. Isso aqui é bem interessante, gostei. Tem os pezinhos aqui emborrachados. Esse layout aqui é o padrão americano, então não vai ter cedilha, não vai ter aquelas coisas que a gente está acostumado no ABNT2. E eu acho isso até um pouquinho ruim, né? Empresas como a Ryotaro, que estão entrando no Brasil, não fazem aquele mínimo de esforço para serem um pouco amigáveis, né? Quer trazer um teclado no layout ABNT2. Quando tem umas marcas brasileiras que querem vender lá fora, elas fazem um esforço para poder adaptar o teclado, para poder tornar confortável para quem compra, mas parece que a galera não está muito ligando aqui para nós brasileiros, não. O teclado é layout americano e a maioria dos teclados mecânicos, né, de certa qualidade que vem para cá, são padrão americano. Tem alguns que você acha de formato ABNT2, tem sim, tem alguns da Logitech inclusive que são muito bons formato ABNT2, porém são um pouco salgados, né? Continuando aqui com o teclado, aqui do lado a gente tem algumas teclas de controle de mídia. É bom ter, né? É bom que tenha. Não é algo estritamente necessário, ótimo, mas tem aqui, isso é interessante. Tem um botão aqui de mutar. O principal, eu acredito que seja esse aqui, né? Que é um controle de volume e é legal. Essa roda aqui parece ser em alumínio. Então se você tem um problema com ácido úrico, talvez você tenha um desgaste ou enferrujamento dessa peça. Mas funciona, ela funciona. É legal, né? Que você tem aqui. Falando aqui das keycaps, deixa eu usar logo essa ferramenta, né? Já que trouxe, a gente já usa logo e já coloca logo a prova. Vamos lá, né? Vou colocar aqui por baixo. Como é que usa isso, meu Deus? Pronto, aqui. Tirei aqui a tecla. Olha aqui. Um plástico branco translúcido, uma tintazinha por cima. Não tem double injection. Né? É um pouco estranho, né? Mas não é isso, não tem double injection. Pra mim, double injection deveria ser um padrão. Não deveria ter teclado desse tipo sem double injection, até porque é uma coisa tão básica, né? Mas é isso, não tem. Talvez seja para baratear, a gente não tem como saber, né? Talvez seja uma alternativa para o teclado ficar um pouco mais barato. Paciência, né? O importante mesmo aqui é o switch, né? A gente olha para muitas coisas no teclado, mas eu acredito que o mais importante que a gente tem que olhar quando adquire um teclado mecânico é o switch. Nesse caso aqui é um switch Cherry, um switch de bastante qualidade, um switch reconhecido. Então, pelo menos no meu caso, né? Eu acreditei que vale a pena pegar por conta do switch. Eu vou só finalizar aqui com essa parte inicial do teclado. E olha aqui, a gente tem um cabo aqui, né? Repare que ele é um cabo um pouco grosso. E ele se divide aqui, tem duas USBs, porque uma dessas USBs é para o teclado e a outra dessas USBs é um hub USB que vai dar nisso aqui. Olha aqui, você tem duas entradas USBs acopladas. Isso aqui pode ser uma alternativa interessante, né? Para você colocar seu celular para carregar, para você colocar qualquer coisa que você vai usar como carregador. Para plugar eu não sei se você plugando aqui reconhece no computador, por exemplo, um pendrive que você coloque aqui no fundo, você consegue ler no computador. A gente vai testar isso daqui a pouquinho. Se puder, é ótimo, tá? É ótimo, mas eu não acredito, né? Eu acho que isso aqui seja só para carregamento mesmo. E é bacana, né? É um feature a mais que a gente tem. Então, galera, pelo menos essa primeira parte eu vou travar esse vídeo daqui a pouco para poder mostrar eu já lá no computador utilizando o teclado, mostrando o restante das coisas. Mas, pelo menos aqui nessa primeira parte, é o seguinte.
Esse teclado aqui ele é vendido numa média de ali 400 e tanto para 500 reais, né? Ronda os 500 reais. E morreu. para 500 reais ele acaba sendo um pouco caro pelo que ele oferece. Tem outras concorrentes nessa faixa de preço que oferecem mais coisas do que o Ryotaro Ghostwriter Prism. Mas, por outro lado, em uma promoção onde esse teclado aqui sai ali próximo dos 300 reais, né? Tá ótimo. Foi um ótimo preço, achei muito bem pago. Pelo switch que ele traz, pelas funcionalidades e tal, muito bom preço. 330 reais, se não me engano, foi o que eu paguei nesse daqui em promoção. Então, se trata de um bom teclado, mas atenção ao preço, tá? Porque quando ele volta para o preço normal dele, tem outros teclados que oferecem mais funcionalidades ou que tem a BNT2, tem Double Injection, então isso aí tudo ajuda. No mais, 100% das teclas dele tem anti-ghost, então não vai ter aquele que você pode apertar tudo ao mesmo tempo. Se trata de um bom teclado. Agora eu vou lá no computador, a gente vai ver as questões de iluminação e software desse teclado aqui. Vamos lá? Então, galera, com o teclado já posicionado aqui, a gente vai começar a falar primeiro aqui com a parte de iluminação. E a iluminação é bem simples. Você tem aqui a tecla FN e aí você vai dar os comandos a partir dela. Com o FN e o Insert você vai trocar os efeitos. E aí você pode passar entre todos os efeitos disponíveis. Até aqui o reativo, você aperta aqui e quando você toca no botão, a tecla se ativa a luz. E haja efeito, haja efeito. Eu tô apertando o Alt aqui errado, né? Vamos lá de novo com FN, olha aqui, ó. Você pode controlar o nível do brilho. Deixa eu trocar o efeito aqui para um mais amigável pra gente ver isso, né? Olha aqui, aqui você vai abaixando o brilho, aqui você vai aumentando. No Page Up e Page Down com FN você aumenta a velocidade. Você pode descer a velocidade. Aí você aumenta. E você pode inclusive inverter o fluxo, né, do movimento de luz que está fazendo ali. Olha aí. Mudou o lado. Colocou de novo. Bem tranquilo, né? Bem simples de usar. E você pode fazer isso não só usando a tecla FN, como você pode também fazer por software. E o software desse teclado aqui é um capítulo à parte. Rapaz, eu tô tão sem vergonha que eu não vou nem gravar a tela do computador, vou fazer aqui do celular mesmo. E olha, aqui acontece o seguinte: entrei no site da Ryotaro. Pronto, aqui no site da Ryotaro a gente vai aqui no suporte, tudo direitinho, vai ter aqui, eu acho que tem a opção de buscar, né? Eu vou dar aqui um Ctrl F, aí vou colocar aqui o Ghostwriter, vamos ver aqui o Prism, que é a versão que a gente tem, aqui as especificações e olha aqui o software. O software é baixado em formato zip, cara. E quando a gente baixa esse software, veja bem, baixou aqui, o software vai abrir. Demora um pouquinho para baixar, apesar de não ser nada muito pesado. E quando acabar de baixar, cara, ele vai dar nisso aqui, ó. Olha ali que legal. São dois arquivos aqui, um arquivo de Word e tal, bem cara de quando você baixa crack para algum aplicativo, né, que você tem no computador. Então isso não ficou aquela coisa legal, né? É diferente de você baixar um software e vir tudo certinho, não. Você baixa, extrai ali mesmo, com a pasta que vem um monte de números, a cara do vírus, cara. Eu achei assim, pô, será que esses caras vão botar vírus no meu PC? Não é possível. Mas é isso. O software também não é lá essas coisas, né? Você pode ajeitar alguns efeitos aqui, é um pouco difícil de configurar, pouco amigável, tá? Então talvez você tenha alguma dificuldade. A parte boa aqui é que você não precisa configurar tanta coisa nele, né? Tem uns efeitos aqui que você pode classificar aqui, eu botei estático, né? E aí você pode selecionar a cor que você quer aqui nesse espectro aqui, você só clica e a cor aparece lá. Eu não sei se eles tentaram fazer algo mais simples, né? Mais intuitivo, mas o fato é que não ficou legal. O software tá devendo um pouco, né? Não é aquilo que a gente esperava. Eu já vi algumas reclamações anteriores que tinha que configurar tecla por tecla. Eu acredito que isso se aplica ao macro. Eu não consegui configurar nenhum perfil macro, por incrível que pareça.
Então, é isso, né? O teclado é bom, eu tô gostando, né, da experiência aqui de usar o teclado, mas o software, meu amigo, ainda bem que eu não tô precisando do software, dá pra poder usar tudo que eu preciso no teclado sem problemas. Ah, sim, galera, tem outra coisa muito interessante aqui que eu acabei esquecendo de testar, mas a gente volta e testa aqui na hora, que é a parte das entradas USB. Eu já vou começar aqui, ó, tem um pendrive aqui, né? Vamos conectar. Olha, ela identificou no computador, abriu normalmente, muito bom mesmo, olha lá, abriu de boinhas ali, ó, muito legal. Vamos ver isso aqui, vamos ver outra entrada, tem outro pendrive aqui, olha, identificou também na hora, aí, as dois pendrives estão aqui identificados. Então essa entrada aqui não é só para carregar, ela é realmente uma interface USB. Você perde um USB lá na traseira da sua placa-mãe e ganha duas aqui atrás do teclado. Gostei demais disso aí. Então já está compensando o software ruim, tá? Então teclado, funcionalidades boas, já vem com apoio aqui de pulso, isso é muito bom. Switch Cherry Brown, gostei demais. Uma posição de teclas, até aquele enter ali que eu achei um pouquinho pequeno, mas que isso aí é coisa de costume. E essa funcionalidade aqui, tanto do volume, né, que você pode aumentar aqui por essa manilha aqui no teclado, né? Então um controle de mídia, que é algo que não está sendo mais tão usado, talvez fosse melhor colocar algumas teclas macro ali, mas tá ali presente, é um a mais, né, que tem no teclado. E essas entradas USB que eu gostei bastante. Agora quando você vai usar um pendrive, não precisa ir até o fundo da placa-mãe para colocar. Eu perdi uma entrada lá e agora eu posso colocar duas aqui no fundo do teclado. Muito bom, gostei muito. Então é isso, galera, esse aqui foi o unboxing, minhas primeiras impressões desse teclado aqui, o teclado bonitão. E eu espero que vocês tenham curtido bastante. Se você gostou, deixa um comentário aqui, comente também o que você achou desse teclado. Se você comprou também na promoção da Terabyte, deixa aqui embaixo no comentário também. E eu vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo, obrigado a todo mundo que se inscreveu no canal para dar essa força. E até a próxima.